Gael. Porra, é fudido, cara. Gael, beijo, meu filho. Yeah.
E realmente não importa. No jogo passado a gente deu uma demonstração ainda mais bonita do que é ser Fluminense. Do que a gente acredita, do que a gente prioriza, do que é importante pra gente. Um time que marca pra caramba, um time que se doa, que tá unido o tempo todo. Então não importa quem vai estar do outro lado. O que importa é se nós vamos ser quem a gente é todo dia. O melhor da gente. Alterando algumas coisas. Não, não! Mas enfim, criamos bastante, seguimos. Superiores, conseguimos chegar mais na defesa deles, né, criamos bastante.
Mas enfim, bom que criamos, seguimos. Você nem tem um barato, você tem um barato.